programa dedicado aos homens, a blogosfera não poderia ser diferente. Estou aqui com o Juliano, que também é blogueiro, que veio dar dicas aí, expert, para os homens montar 3 looks diferentes, não é mesmo, Ju? Dá sim para reinventar as produções, né? Dá sim, Érica. Eu, como de costume, estou sempre ajudando as mulheres, hoje eu vim aí para ajudar os homens também. E ele montou, gente, cada produção bacana, né? Desde, né, daquele mais arrumadinho, com um look mais formal, até o despojado, né? Isso. É, montamos os 3 looks. O mais formal com a camisa branca, porque não tem erro. Clássica, né? Clássica. Você coloca um jeans ou uma calça mesmo de veludo, alfaiataria, e colocou uma camisa branca, você vai do trabalho para a noite, para uma ocasião mais social. Pode ir para qualquer lugar, resumindo. E o que eu achei bacana nesse look foi o mocassim, né? Que deu aquele ar diferente mesmo na produção. É, o mocassim ali, ele tá numa cor clássica também, no azul marinho. E ele tá também sem meia, que você pode usar ela também sem meia ou com a meia também, com uma calça mais social, que fica também bem bacana. E para arrematar aquela bolsa lateral, com aquele óculos bem Johnny Depp, né? É, total Johnny Depp mesmo. E a bolsa que agora... foi deixando um pouco de lado a mochila, está se usando muito a bolsa carteiro, essa bolsa não no transversal, mas sim na lateral mesmo. Então está usando muito a bolsa também. Joia. E agora um look mais fashion, balada, chegou o final de semana, aí faz composição de camisa com camiseta, jeans também. É, acho que a noite pede o jeans e o xadrez, a camisa xadrez, ela está com tudo desde o inverno passado. Você sobrepõe ela com uma básica mesmo, gola V, que tá usando muito. Camisa xadrez tá um pouquinho mais quente, dobra a manga, tá um pouquinho mais fresquinho, pode deixar a manga normal, comprida. Legal. E o ponto também que eu acho assim bem legal pra gente falar pros homens, camisa branca, camiseta branca, né? Tem no guarda-roupa, dá pra montar várias produções como você fez essa, colocou a camisa por cima, dá pra usar depois só ela. Então é essencial os homens terem pelo menos uma básica branca, né? É, básica branca não tem erro. Dá pra fazer outra produção aí, super legal, né, gente? E pra fechar essa outra produção, shorts, que até você falou, Érica, tenho que fazer uma produção de shorts, porque é a minha cara, né? É, eu tenho o costume mesmo de trabalhar, eu tô sempre de shorts, então, assim, o shorts eu acho que ele sai um pouco do formal, mas dependendo do que você usar com ele, você não vai ficar tão despojadão ou tão desleixado. Você colocando ele, de repente, com... um sapato, um sapatênis mesmo, ou até mesmo com a camisa jeans, que também é uma peça bem coringa, que está se usando há um bom tempo e eu acho que não vai cair de moda tão cedo. Você jogando ela com a bermuda, você também não vai ficar tão esportivão assim e tão, como que eu posso te dizer, largadão. Seria um largado arrumado. Um largado arrumado, é isso, isso mesmo. Adorei, Ju, obrigada pela tua participação. E para vocês homens que estão em casa, se inspiraram aí com as produções do Ju, corre lá acessar o nosso blog, tem todas as informações das lojas que você encontra essas produções aqui no Cascavel JL Shopping. E para acessar o blog é muito fácil, é só digitar ericaokazaki.com.br.